pessoal, tudo bom? Nós estamos saindo aqui para o passeio de Ponta Verde aqui em Santo Amaro, nos Lençóis Maranhenses. E é assim, a gente está em cima de uma Toyota e vamos pegar ali os passageiros, que o nosso passeio não é coletivo, não tem. As cadeirinhas são essas. O pessoal vai sentar aí atrás, ainda tem um pessoal que vai dentro também do carro, mas a gente vai com emoção aqui, a família toda. Atrás você já vê aí, ó, várias Toyotas aí com passageiros aí para fazer o passeio. Aqui do lado também tem uma cooperativa de transporte de passeio, porque aqui nos Lençóis só é permitido entrar no Parque Nacional o carro que é credenciado pelo ICMBio. Vamos aproveitar aqui e mostrar um pouquinho das ruas de Santo Amaro, porque para quem não sabe, Santo Amaro tem ruas que carros pequenos não passam, tá? Tem ruas aqui que são areia fofa, então você tem que passar com o carro traçado, 4x4. Se você é novo por aqui, aproveita e já se inscreve aí no nosso canal, deixa de dar aquele like, se tiver alguma dúvida, pergunta aí nos comentários que a gente responde. Um grande abraço, vamos que vamos! Atualizando vocês aqui no passeio da Ponta Verde, a gente rodou aí uma hora desde da parte lá da entrada do parque e de Santo Amaro até aqui nos Lençóis para a gente encontrar aqui essa lagoa, que é a Lagoa do Reflexo. Como vocês vão perceber, já começou a baixar. Vou dar uma focada aqui, essa parte que está mais escura, está úmida, né? Então aqui é a parte que já baixou, então a gente verifica que já está baixando o nível das lagoas, mas ainda está muito, muito fundo, ó. Aqui na beiradinha a gente já pega água no joelho. Está muito gostosa a água. Já são 11 horas, a gente saiu de Santo Amaro já 10 horas. A gente passou uma hora, como eu falei, então agora a gente vai aproveitar aqui essa lagoa maravilhosa. O passeio tem direito à água e essas cadeiras, e tem sombreiro também, tá bom? O passeio de Ponta Verde tem essa vantagem, que é meio que exclusivo. Tá só a gente aqui, nosso grupo. E apesar de ter rodado esse tempo todo, a gente tá aqui numa lagoa maravilhosa, num silêncio absurdamente relaxante. Que é ao contrário, por exemplo, lá do Circuito Betânia, que é mais movimentado, vai muita gente. Então, começamos a gostar aqui desse trecho. Yeah.
aqui na, uma das curiosidades é que aqui na área do parque tem mais de 80 mil lagoas. Ah, como é que sabe? É por meio de estimativa feita por satélite, né? Imagem de satélite, então se faz esse cálculo. O lençol freático aqui dos lençóis marinhos, ele está muito próximo do solo. É outro ponto que ajuda com que as águas das chuvas elas passem tanto tempo assim formando lagoa, né? E com certeza está dando mais de 2 metros de profundidade. E a gente vai aproveitar agora e tomar um banho. Vem com a gente. Só agora nós vamos fazer aqui um trecho de barco, porque a parte que a Toyota passa encheu muito e aí tá bem ruim para passar. Aí, então por isso não tem tradicionalmente essa passagem aqui de barco, mas como encheu bastante a gente vai fazer aqui de barco. Fazer essa travessia aqui custa R$7,50 e R$7,50 para voltar. Salve, salve galera, tudo bom? São 15 horas e a gente está aqui na segunda parte do passeio aqui da Ponta Verde. O pessoal está ali atrás, ó, no carro. O pessoal que está ali curtindo a lagoa, essa lagoa, vocês estão vendo, é a Lagoa da Maioba. A gente almoçou lá no povoado de Ponta Verde, como vocês viram aí. E aí nós voltamos agora para a segunda parte do passeio, vamos embora só depois do pôr do sol. Esse roteiro aqui de Ponta Verde a gente vê muitas aves, muitos pássaros. Os lençóis é isso. Se você quer um passeio que relaxe, que te acalme, que te renove as energias, vem pra cá, tá? Nós vamos deixar aí o contato do pessoal que a gente tá fazendo o passeio. Um pessoal bem atencioso, bem responsável, tá? E a gente tá gostando muito. Pessoal, a gente está aqui com o Jando, que é o motor aqui do nosso passeio de hoje. E ele faz passeio aqui em Santa Mara. Então ele vai dizer aqui pra gente quais os roteiros que tem aqui além de Ponta Verde. É pra você já saber daí, quando tiver se programando pra vir aqui em Santa Mara. E se quiser, procurar aqui o Jando pra fazer, que o passeio tá sendo bem legal. Jando, quais os roteiros que vocês têm aqui além de Ponta Verde? Olá pessoal, tudo bem? Aqui a gente tem o Ponta Verde, tem Betânia, tem Emendadas, tem Espigão, tem Rancharias, Travosa. Né? Travosa é o percurso, tem Lagoas e o Oceano, que fica na costa. Praia, né? Isso. Esse é um passeio mais longo, que tem que ser bem mais longo. Esse é um bem mais longo, sai mais cedo, retorna um pouco mais tarde. Entendi. E desses que tu falou, quais são os que faz o dia todo, além de Ponta Verde? Tem o Betânia, Ponta Verde, Travosa, Rancharia, Lavado. Lavado. Isso, eles são do dia todo. E todos esses do dia todo tem parada para almoço? Todos esses. Todos esses o restaurante fica no percurso. Fica no povoado. Isso, fica no povoado. Restaurante do povoado, das pessoas que moram no povoado, isso, né? Ah, tá. E outra coisa, se a pessoa quiser, por exemplo, fazer, vir ver a lua aqui dos lençóis, faz. Fala.
madrugada, a gente faz passeio noturno também, faz o nascer do sol, faz o passeio à noite, do percurso da lua e faz durante o dia. Certo. Esses três horários de passeio. Rapaz, só tá vendo aí o Jandro faz todos os passeios aqui, aqui de Santa Mara, dos Lençóis. E ele vai deixar aqui o contato, caso você queira aí, já entre em contato com ele e agenda seu passeio aqui. Qual é o contato de vocês, Agenda? O contato é 984-448813. E vocês têm Instagram? DDD98. Tem Instagram? Tem, sim. Arroba o quê? É, o Instagram é Jandeilson Santos Aguiar. E aí, Jandeilson Santos Aguiar, o nome dele todinho. O cara botou logo no Instagram que é pra não ter dúvida, entendeu?